Quando você quiser, agora sim, certo, cachorro? 30 segundos para Nicolas Walter, solta o beat. Ai. Eita porra, mano. Ai, ai, ai. Oh, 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 oh. Nicolas, tá ligado, mano, que eu chego pro lado agora, eu vou rimando tanto quanto posso causar assassinato, tá ligado, yoga, tá praticando yoga, manando vida da minha rima, nem fazendo espacato, você tá ligado como que funciona agora, pois eu te mato, mando nessa palhinha, você praticava yoga nos anos 90, acho que não, só pratica yoga, porque yoga virou matinha, como você sabe fazer não me interessa, por isso que eu te mato, pois a rima é verdadeira, você tá ligado, eu tô banana de pijama, infantil, só pra te devolver pra da bananeira, pode praticar yoga, mas nunca morreu na mortal. Nunca se equiparou a da Daiane dos Santos. O bagulho é doido, se liga no papo. Sabe que é mais do que lógico. Tua hipocrisia da hipocôndria mostra que tu parece o Diego Hipólito. E aí, yoga, tu vai deixar essas ideias, meu parceiro? Que porra é essa? E aí, DJ Yuti, solta a voz, carai. Ei, ei. Ei, ei. Ei, ei. Ei. Ai, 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 ai. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Yo, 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 yo. Satisfação, tô rimando com o irmão. Fraco pra caralho, por isso que você manda acelerada. Sinceramente, mano, você tava gaguejando. Você parece o vento, faz barulho e não diz nada. Só que eu só entendi as duas últimas palavras do que você falou, mano. Que foi Diego Hipólito, agora seu cínico. Hipólito Olimpíada, e sua cara na sola do Olímpico. Será que você entende essa parada? Por isso que tá ligado que você é muito fraco. Hey, você acelerou nessa levada. Só que tá ligado que eu te ensino como é que eu te ataco. Só que você acelerou pra caralho, meu mano. Porque tá ligado, mano, que você é um animal. Você falou da Yane das Santos que dá mortal. Só que yoga é tipo um deus, então me chame de mortal. Ah, acabou, né? Ih, pesado, caralho. Pesado, pesado, pesado. Cada um chegou no seu style, like style, freestyle. Fumando certo? Godan. E aí, fumando aí, Godan, tá ligado? Augusto Oliveira já soltou a enquete. Pode voltar aí no chat. Número 1 pra quem gostou das rimas de yoga. Nicolas Walter, número 2 pra quem gostou das rimas de yoga. Yo, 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 vamos yo. Que vamos. E aí? Eu não sou... Yoga ganhou o primeiro round! 76% a 23%, Nicolas Walter. E aí, DJ Yosh, solta o beat, irmão, sem maldade. Na humildade. Carai, ei, ei. Ei, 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 ei. Ei, satisfação rimar com moleque que é brabo, por isso que toma um couro. Que eu faço esse freestyle, tá ligado, que decola. Enquanto eu tô batendo, tipo até quebrando o molo. Só que você acelerando, tipo um quebra-mola. Yoga fica na sua frente, por isso que você não decola. Cê tá ligado que eu falei Moro agora. É que eu falei de quebra-mola e também quebra o muro. Só que eu mato o Sérgio Moro, se eu souber onde o Sérgio mora. Mas tá suave, mano, por isso que cê não sabe fazer rima. Agora, tá ligado, deixa eu te dizer, irmão. É que yoga tá tipo mareste, os pés no chão. E flow não é nada se não tem informação. Informação você não tem, flow você tem de sobra. Por isso tá ligado que agora a vida te cobra. É que na verdade você é fraco e você adora. Porque eu te mato e você rasteja no chão tipo uma cobra. Capuzzi. Mata você moleque, naja, mata, mata. De naja, parceiro. Fumando godan. Atenção e yoga! Ei! Ei! Então, se liga no papo, você tá ligado que eu chego rimando dois, mas depois tá ligado que o meu número é 1, o seu número é 2, Nicolas, bota que tá ligado nada, porque o cara não era. É porque eu tô no número 2, porque tá rimando uma merda. Ei, você tá ligado, né, mano, Nicolas, bota que chega do nada rimando uma galera com o pino esse plano. Falou que tem os pés no chão, bota a mão pro alto. Com os pés, tô tomando as cenas de assalto. Olha como é que eu tinha que dar pra fazer louco. Você tá ligado, tô improvisando. Você falou que eu sou copo, mas eu tô limpo. Que tava assistindo aranhão. Você tá ligado, sem maracutaia. Tu é sapo comendo mosca. Você tá mais pra diraia. Acabou o beat, tranquilo, acabou o beat. Eu tinha falado de bananeira, mas agora o Yoga engoliu a banana do Float na mídia. Porra, é essa, mano. Meu Deus do céu. Bravo, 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 bravo. Eu radio, vou falar a verdade. Augusto Oliveira. A votação está na tela.
Demorou? Muita técnica. Aí, vou ter que dar um papo aqui muito triste pra alguns, feliz para outros. Yoga 2-0 em cima de Nicolas Valtin, certo, mano? Oh, meu Deus! Meu Deus, Nicolas Valtin. Has eliminated.